pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? É um novo local, aonde teve uma pessoa que morou aqui, o proprietário, que morou aqui nesse local, correto? O proprietário não, inquilino, correto? Ele tirou a própria vida aqui, devido às contas altas que teve na vida, não conseguiu vencer e acabou fazendo essa besteira e tirando a própria vida aqui no local, correto? Já tiveram pessoas da família que vieram aqui, tá? Sentir o local, certo? Pela presença, pela falta da convivência do dia a dia, dessas coisas quando as pessoas perdem o familiar, correto? E é por isso que me chamaram, correto? Pra estar vindo aqui filmar, devido manifestações que acontecem aqui no local, tá? A informação que eu tenho é que, pessoal, os cachorros que vocês estão escutando aí, é aqui do local, que existem outras casas pra cá, correto? Então é por isso que vocês estão escutando esses cachorros, tá? Mas a informação que eu tenho aqui é que ele tentou tirar a própria vida. Tentou não, tentou uma vez tirar a própria vida e na segunda ele conseguiu, certo? Então eu vou estar indo aí, vamos ver o que a gente consegue com mais uma memória sobrenatural. E outra, pessoal, tem mais uma coisa. Tô com a lanterna aqui, correto? Ó. Estou com a lanterna aqui, certo? Ó. Correto? E essa filmagem eu vou estar fazendo com a 4K. Espero obter melhoras para vocês, espero conseguir. Vou estar gravando com essa câmera aqui, correto? Com essa 4K aqui, correto? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Tô aqui com a lanterna, correto? Tô gravando com a 4K, certo? Estou com a lanterna ligada e mais a lanterna de testa, tá vendo? Essa aqui, ó, que eu tô mexendo com a cabeça, lanterna de testa e a outra lanterna. E eu acredito que não vai ser luz suficiente quando eu erguer aqui, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem, vocês conseguem ver minha mão, mas e a casa lá na frente? Eu vou me aproximar pra vocês verem, porque muita gente reclama da minha câmera, aonde tá ali no pedestral, correto? Olha isso. Tudo bem, agora pegou, né? Focou. Mas de longe não pega, a gente perde muita coisa, ó. Aonde com a minha câmera, por mais que a turma reclama aí, ó, eu acredito que ainda seja bacana. Essa aqui tem uma qualidade boa, mas precisa de uma iluminação muito grande, pessoal. Eu tenho duas mãos aqui. Uma que eu tô segurando a câmera, a outra que eu tô segurando a lanterna e uma lanterna de testa aqui pra vocês terem uma ideia. Correto? Aqui é o local, certo? Onde aconteceu, onde teve o caso aí do rapaz que tirou a própria vida aqui, certo? Segundo familiares e curiosos que acabam, eles me informaram aqui do local, pessoal, certo? Choveu quase agora, tá? Tô informando que vocês podem ver aí como é que tá o chão, ó, certo? Tá vendo? Espero que esteja focando legal pra vocês aí, certo? Cara, não é fácil gravar com essa outra câmera na mão, mas é isso aí, pessoal. Eu vou estar dando a volta aqui na casa, entrando pela frente, certo? Ficar esperto aqui, pessoal, nos matos aqui, ó. Cara do céu. Olha aí, pessoal, já vi aqui um vestígio, mas já eu acredito que não seja, não, certo? Essa câmera não dá pra dar zoom, pessoal. Eu não consigo, aliás, até dar aqui do lado. Vou tentar aqui pra vocês, ó. Deixa eu ver se aqui que eu consigo. Mas olha a dificuldade que eu tenho, correto? Até tô perdendo aqui porque ela é muito pequena. Olha isso, a dificuldade que eu tenho pra dar um zoom aqui. Você imagina se acontece alguma coisa aqui, certo? E eu preciso dar um zoom igual faço com a minha. Essa aqui é pausado, é um pouco complicado. E é por isso que eu não vou desfazer das minhas filmagens com a minha outra câmera, correto?
Eu consigo pegar muita coisa, pessoal. E é por isso que é o canal. Memória Sobrenatural. Cara do céu, cê é louco. Aqui é a frente da casa, pessoal. Certo? Opa, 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 opa. Eu espero que esteja focando legal pra vocês aí, ó. Certo? Eu vou estar entrando aqui agora. Certo? Cara do céu, dá uma olhada nisso, mano. Cara, cê é louco, vocês viram isso, pessoal? Cara do céu, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada. Eu tô usando as duas lanternas, não, pessoal? Olha isso, ó. Olha isso, cara. Cara do céu, cê é louco. Minha nossa. Cara, cê é louco. Cara do céu. Minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara. Eu peço licença aqui do local, correto? Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara, vocês viram isso, pessoal? Cara, vocês viram isso, mano? Vocês têm noção disso, velho? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês viram isso se movimentando, cara? Olha isso, ó. Pousando a 4K, correto? Pra não falar que é da minha câmera. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Olha isso. Olha isso. Tá? Eu empurrei com meu pé aqui agora, mas pra vocês verem. Pra vocês verem, cara. Cê é louco. Opa, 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 cê é louco, olha aqui, pessoal. Cara do céu. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Minha nossa! Cara do céu, cê é louco! Cara, o lugar tá instalando, pessoal! Cara, eu tô inteiro arrepiado aqui! Vocês não têm noção, cara! Fora a dor que eu tô sentindo aqui no meu estômago e no meu braço, cara! Vocês têm noção disso, mano? Vocês têm noção disso? Cara do céu! Vocês têm noção do que tá acontecendo aqui, pessoal? Opa, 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 opa! Cara, tá pra cá! Tá pra cá, pessoal! Tá pra cá, cara! Tá pra cá. Minha nossa, cara. Cê é louco, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, cê é louco. Tava fechado, cara. Tava fechado, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, que sensação esquisita aqui, pessoal. Cara, as coisas que acontecem é impressionante. Pessoal, o sentimento que eu tenho aqui do local é uma falta de ar terrível. Vocês não têm noção, certo? Das coisas. Minha nossa, cara, vocês viram isso, pessoal? Cara, vocês viram isso, mano? Cara, vocês têm noção disso, mano? Opa, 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 olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara do céu, cê é louco. Olha isso, pessoal. Cara, minha nossa, cara do céu, olha isso, cara. Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, mano! Opa, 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 opa! Ai, minha nossa, cara, tá instalando equipamento, pessoal! Cara, tá instalando equipamento, cara! Cara, eu tô impressionado, pessoal, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada, cara! Opa, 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 escuta, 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 escuta. Cara, olha isso, como é que ficou aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada como é que ficou aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, vocês escutaram isso, pessoal? Cara, eu não sei se o áudio dessa câmera aqui tá captando isso, certo?
Cara, o barulho que eu escutei aqui, o ruído que eu escutei aqui, vocês não têm noção, cara. Pessoal, é o seguinte, eu vou estar acendendo aqui. Opa, minha nossa! Cara do céu, seu louco! Cara, olha isso, pessoal! Cara, olha isso, mano! Cara, vocês têm noção disso, mano! Cara, tá escorrendo suor pra todo lado aqui, pessoal! Cara, vocês não têm noção do sentimento que eu tenho de estar gravando num lugar desse, certo? Tava chovendo quase agora, eu tive que dar um tempo quando eu cheguei. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, mano! Cara, olha isso, pessoal! Cara, olha isso! Ai, meu estômago, cara! Cara, sim! Opa, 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 opa! Eu sei que voz está aqui! Eu sei que voz está aqui! Eu vou estar acendendo essa vela! Essa vela, certo? Independente, pessoal, não sei, não foi dito pra mim que isso estava aqui, correto? Certo? Mas devido ao que está acontecendo aqui, é muito forte, pessoal. É muito forte, correto? Eu vou estar acendendo isso aí, certo? Eu vou estar posicionando a câmera aqui, ó. Espero que ela capte tudo aqui, correto? Pessoal, vou estar posicionando aqui, correto? Tá? Vou estar pondo a lanterna aqui também, certo? Pra estar clareando lá, certo? Olha, tá posta a lanterna aí, certo? Eu espero que eu consiga posicionar aqui a câmera no lugar certo, correto? Espero que ela esteja captando ali, certo? Eu vou estar apagando a minha lanterna aqui agora pra estar acendendo essa tela aqui, correto? Eu vou estar acendendo essa tela aqui. Eu peço nesse momento, porque, cara, eu tô impressionado, pessoal. Como pode isso aqui? Minha nossa, cara do céu, você é louco! Cara do céu, vocês viram isso, pessoal? Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara do céu, você é louco, mano! Sumiu da minha mão, pessoal, cara, vocês têm noção do nome que eu tava gravando, pessoal! Cara, você tem noção disso, cara? Bem na hora que eu tava acendendo aqui, pessoal. Cara, como pode isso? Como pode isso, pessoal? Cara, você tem noção disso? Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, opa, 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 opa. Cara, eu tô impressionado. Eu tô impressionado, pessoal. Cara do céu, você é louco. Olha isso, cara. Olha isso!
peças. Com tudo que há aqui, neste local. Eu peço que vós se manifeste nesse momento. Aqui, eu peço que vós se manifeste. Pra mim. Minha nossa! Cara do céu, seu louco! Cara, olha isso! Olha isso, pessoal! Cara do céu! Cara, olha isso! Olha isso, pessoal! É isso aí, tá feito, pessoal. Cara do céu, seu louco. Cara, tá feito, pessoal. Tá feita a filmagem pra vocês aí com a 4K, certo? Foi o que eu consegui pra vocês aí, ó. Seu louco. É isso aí, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara do céu, seu louco. Pessoal, vocês têm noção disso, cara? Eu tinha finalizado, cara. Mas olha isso. Olha isso, cara. A sensação aqui no lugar é muito forte, pessoal. Cara do céu. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Minha nossa. Cara. É isso aí. Eu já tinha finalizado, cara. Cara, é isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Sorry.